para começar, vamos chamar ela, sempre arrasando, Ana Von Gaal. Nossa, tá linda, hein? O tempo só te fez bem, Ana. E essa lingerie tem a sua cara, que é turquesa, né, Luciana? É linda mesmo, viu? Ela é turquesa, ela é de renda e tem um bordado em arabesco no tom violeta. Então ele dá esse movimento no sutiã top, triângulo. Ele tá na moda, esse sutiã bem molinho, né? Bem molinho, com essa inferior, com tule drapeado. Tem um roxinho e o G-string atrás, ele tem um roxinho. Tem um roxinho e o bordado também é roxinho. Então faz esse contraste do turquesa com o violeta. Nossa, mas tá linda mesmo, hein? Ana, parece que foi ontem que eu te vi. Não é? Corpinho de 15. E tá mais bonita que nunca, tá mais, né? Bonita que nunca. E a lingerie maravilhosa também. É o que eu digo, depois que o Super Pop começou colocando tantos desfiles de lingerie, a lingerie não fica mais escondida. É verdade. Ela aparece. Acho que o mercado todo de lingerie, mudou. Você não deve pra você. É verdade. Nós, inclusive. E com assim, certeza. Onde a gente vai, as pessoas comentam, falam. Qualquer evento, qualquer coisa faz parte. Agora eu vou chamar a Fernanda. Ó, Fernanda arrasando também. Bonitinha, meio retrô a calcinha. É uma inspiração noiva. A gente tem essa lingerie estilo pin-up para as noivas. Esse é um que elas adoram, na cor off-white. E tem linda. Babadinhos no bumbum, que levantam o bumbum. Quem não tem muito, acaba realçando. E quem tem, fica mais bonito ainda. A Fernanda não precisa levantar nada, tá tudo em não, cima. Não, tudo em cima. Vira, Fernanda, você tá com tudo em cima, aproveita agora. Tá linda. Tem esse guipi no decote, é uma lese muito bonita, é uma lese em relevo. Olha que bonitinho o babadinho, ela vai mostrar. Esse babadinho é muito bonitinho e ele fica cobertinho, né? Super sexy, tá linda. Tá bem linda, ó. É um sexy romântico, uma Não, coisa uma meio graça, pinap, uma né? Graça. Muito legal. Agora eu vou chamar a Amanda, tá muito linda. Eu tô vendo os rapazes aqui até filmando, né? O povo tá animado aqui, quando tem desfile de lingerie, aparece homem, todo quanto é lugar filmando. É interessante. Tô falando em noiva, olha essa lingerie da Amanda, que ela é toda num tule bem fininho, transparente, tem esse bordado no busto. Quanto tempo, Amanda? Tá linda. Linda, né? A Amanda é muito querida, muito querida. E o mesmo bordado na calcinha, que é esse tipo caleçon, que apesar de ser uma peça mais larga na lateral... O sutiã é muito lindo. Lindo esse sutiã, né? Ele tem... Depois a gente vai ver o mesmo em preto. E essa calcinha, ela levanta o bumbum. Por incrível que pareça, ela deixa o bumbum bem redondinho. Mas olha, hoje a gente vai ter um programa explicando como levantar o bumbum. Avisa aí as amigas, pra você ter o corpinho que nem essas modelos. Tem que assistir o Super Pop hoje. Que não tem o corpinho assim, tem que fazer exercício. Exatamente. Ou tem que usar essa lingerie que ajuda. Você sabe Mas que lingerie linda. É o truque, né? Com Ela certeza. Valoriza aquilo que você quer valorizar e dá uma escondidinha naquilo que você não gosta tanto. Mas esse sutiã é belíssimo. Lindo, lindo. É um tule muito fininho, transparente, com belíssimo. Essa aplicação. E a luva também faz parte da coleção, Luciana. Entendi, pra fazer um charme pro É uma bofe. Coisa meio noiva, é. Arrasou. Ana Cecília. Nossa, aí mudou totalmente, hein? Ela tá usando aí um hobby de um tecido de microfibra bem molinho. E aí um sutiã e calcinha, uma coisa meio dalisca, com esses pingentes de guipir, uma renda, tom sobre tom, no tom de azul. E tem esse recorte, esse bojo que dá uma realçada no decote. Não tem decote Lindo. Que resista. Uma coisa meio gypsy, meio... Isso, meio gypsy, isso mesmo. Meio gypsy, né? Borro chique. Não é? É exatamente, Luciana. Muito legal, mas essa lingerie não dá pra esconder, tem que mostrar? Tem que mostrar, não é? E essa franjinha é um guipir, então é um material bem molinho, bem suave. Que além de tudo, a lingerie tem que ser ela confortável. Tem ela tem uma tatuagem ali, é isso? São os passarinhos, é isso? É umas estrelinhas, passarinhos. Os passarinhos. Tem um passarinho? É uma flor. É o quê? Eu vou ver. O que, que é isso? É um dente? O que, que é isso? Ah, aquela florzinha. Entendi. Mas ela cabe em algum... Ah, entendi. O dente leão. Muito bonitinho, hein? Ah, bonitinho mesmo. Bem charmosa.
Não, essa cor é, realmente é muito bonita. É lindo, um azul que fica muito bem com jeans. É verdade. É, um azul que puxa pro jeans. Até, dá até dó esconder essa lingerie. Não dá dó, tem que mostrar. Essa daí você coloca uma saia, um shortinho, porque não tem nenhuma transparência que comprometa. É verdade, muito bonita mesmo. Diferente. Agora eu vou chamar a Vanessa. Tá todo mundo gostando. As meninas estão babando, os rapazes também. Bonito esse lingerie. Olha que cor maravilhosa. Não é linda? É a cor do seu cenário, né, Luciana? É a cor do Olha, cenário. Combinou. Nossa, demais. Linda. É da mesma coleção, agora é um tom de verde azulado. Ai, linda a cor. Também com as franjinhas. Aí um sutiã também estilo top, triângulo. Aí a gente muito tem as franjinhas na calcinha na frente. Muito legal mesmo. E essa renda é uma renda bem delicada, uma renda importada, com desenho muito delicado. Bem fininho. Bem fininha, bem confortável. E esse triângulo, ele tem um bojinho interno, então ele dá aquele realce no busto, dá aquele desenho bonito sobre a roupa. Uma graça. Deixa eu ver o sutiã, vira pra cá. O sutiã é uma graça. Uhum. Muito bonitinho. Esse modelo tá agora na moda, né? Que não é, tem, esse, não tem é, aro. É, não tem aro. É uma coisa que não tem aquela alça de elástico atrás. Não é incomoda, né? É uma graça. Bem confortável, bem gostoso. E serve pra todos os tipos de seios ou mais pros que tem prótese, sem prótese, pra quem quiser? Não, dá pra todo tipo de seio, porque ele tem uma boa sustentação. Segura. Ele segura. Realmente é. A gente bem... chama esse sutiã de bralete, como se diz lá nos Estados Unidos, bralete. Muito legal. A Gi, olha só quem tá aqui. A Gi, outro dia tava postando, dizendo que tava com saudade de mim, no Instagram dela, olha só, adivinhou. Que gata. Aí, de amarelo, né? Ah, linda. Ela tá com uma cor linda pra vestir o amarelo. E aí ah, é linda. Uma lingerie muito diferente, que tem um sutiã super decotado e uma calcinha com... que mistura o guipinha, que fica... Esse amarelo nela também. Não é? Olha, a calcinha bem pequenininha, de renda, com bordado, com guipir. Fica, essas meninas, elas ficaram todas no frigorífico, né? Porque não passou um minuto pra elas, tá igualzinha. Tão lindas, né? Eu queria lindas. Agradecer ao Luciano Almeida, que fez a maquiagem, a Glace Alves, que fez o cabelo e ajuda as meninas a ficarem mais lindas ainda. Amei esse sutiã, gente. Gi, você tá muito linda de amarelo hoje. Tava com saudades também. Muito bonita. Olha, quem também tava morrendo de saudades, da Letícia. Cadê a Letícia? Ó, a Letícia vem de bicho. A Letícia realmente... Saudade de você, Letícia. Letícia tá bonitona demais. A Letícia tem fã-clube aqui, né? Tem ah, fã-clube, sempre, né? Sempre. A Letícia arrasa sempre. Aí no Animal Print, a estampa é de bicho, também na microfibra. A gata. É um sutiã, tomara que caia, mas não cai. Infelizmente. É. E tem um detalhe de renda, assim, no decote e também na calcinha, esse detalhe em V. Tá, gata. Linda essa calcinha. O Animal Print sempre tá na moda. É um clássico na lingerie, né, Luciana? Essa coleção, por exemplo, a gente tem nesse tom e um tom de azul também. Porque esse ano, 2015, é o ano pra do azul. Pra quem quiser arrasar. Pra quem quiser arrasar. Ah, é ótimo. Eu adoro azul. Eu também. É ótimo. Fabiana... Tava com saudades, Letícia. Fabiana também. Olha, que bom que as meninas vieram em peso. Você viu? As meninas queridas. Aí a equipe de sempre. A equipe só tá faltando Luciana. A Limonge. Só tá faltando ela. Um beijo pra ela. A boa. Fabi tá linda também, tá de preto. Ai, lindo. É um body que dá pra usar como roupa. Foi uma pensado graça. Nisso, de ser usado como um acessório de moda. Pra fotografar também, isso arrasa. Não é? E tem essa manga com esse tule. E tem ainda, pra dar aquele charme a mais, uns babadinhos no bumbum. Super charme mesmo, né? Uhum. Então é uma roupa que ao mesmo tempo... É uma peça que tá coberta e ao mesmo tempo tá sensual, tá... delineando as curvas, está valorizando aquilo que ela tem de mais bonito. Muito linda. Uhum. E daqui a pouquinho o Super Pop vai abordar justamente isso, o corpo perfeito. Hoje você não precisa mais ficar com depressão, pode arrumar tudo, gente. Eu vou mostrar para vocês. Tudo agora, tem truque, né? Tudo tem jeito. Maíra. Lindas. Quem nasceu magra, continua magra, né, querida? Você vê, né? Magérrima. É. Algumas coisas não mudam nunca. A
Aquele sutiã que a gente viu em branco, que você gostou, Luciana, agora em preto. Lindo. Olha o arraso. Um arraso. Já tem uma proposta. Aquele era uma coisa noiva, esse é uma coisa com apelo mais sedutor, mais sensual. E esse tule, que dá a impressão que tá nu, mas tá vestido. A graça. Esse tule nude. Entendi. Na calcinha e no sutiã. Entendi, tem um negocinho que cobre. É, cobre. Mas parece, não parece, parece que não tem nada. Parece que está só com o bordado. Muito legal, tá linda também. E a luva também, aí no caso a luva tem o guipir, uma graça. Igual o sutiã. Não, essa calcinha parece super confortável, porque do lado não aperta. Não aperta, ela de renda do lado, tem uma largura que não marca. Eu gostei muito, foi do sutiã, achei muito bonito mesmo. Parece, engana a mamãe, né? Exatamente. Parece que está pelada, mas não está. É muito interessante esse efeito. É legal. Agora a Marcela. Marcela tá gata também. Tá de vinho. É, da mesma coleção, agora na cor vinho, e dá para ver bem esse tule, que na verdade ele é tipo aquela arrastão. Sabe aquele tule? Ah, é lindo. Super sexy. É um micro arrastão, é um pouquinho menor. Então a meia e o corselé são feitos do mesmo material. E aí, nesse caso, a gente tem esse tule nude na frente, para dar esse movimento da renda, do corpo, da cintura, e no decote. E ele é stretch também. É todo stretch, é um tecido... É sensacional. E esse tecido é brasileiro, não é um tecido importado. É, os tecidos brasileiros também são super inteligentes. Cecília, onde que as pessoas podem achar essas lingeries? É, a Fruit de la Passion está à venda nas melhores boutiques de lingerie do Brasil. Para mais informações, acesse o nosso site, fruitdelapassion.com.br, ou ligue para a gente lá no showroom, okay. 11-3751-3858. Muito obrigada, meninas. Mandar um beijo para a Claudinha também. Agora, eu vou falar o seguinte. Não é todo mundo que nasceu com essa genética assim, né? Mas as meninas malham pra caramba. Você acha que é assim, de graça? Malham, não malham? Todo mundo aqui malha. Ai, que saudade, que lindas, adorei. Mas eu vou dizer o seguinte. Eu vou dizer para vocês que quando cair, tem jeito de levantar. Tem, o negócio é porque uma hora cai, né? A gente já começa agora para já não cair. Procedimentos estéticos para o bumbum. Por exemplo, tem um que está dando o que falar. Você já viu do termovacoterapia? É um chupa-chupa esse negócio, hein? Você viu o chupa? Você faz o chupa-chupa? Você faz? Tá fazendo o chupa-chupa? O negócio chupa tudo. Eu fiquei passada. Eu tô querendo fazer também. Vamos ver. Eu fiquei passada. E depois eu vou mostrar aqui no palco como é que ele é feito. Diz que o bumbum fica na nuca. Fica mesmo na hora? Você já tem o bumbum na nuca, né? Então, né? Quem faz direitinho fica. Eu tô dando umas vaciladas. Ela é um pouco indisciplinada. É porque tá podendo. Vamos assistir e parece que funciona. Coloca aí. Já ouviu?